Ó, agora já tá varrida. Vocês veem aí como é que fica. Agora eu vou aspirar e já vou começar a colocar o piso. Bem, pessoal, aí está a obra finalizada. Vocês veem o acabamento bem feitinho, perfeito, as pedras ajustadas. O ajuste dessas pedras eu ensino no treinamento como se faz ela ficar rente com o piso. E isso aí é o resultado final da colocação do piso vinílico nesta casa aqui.